Mais um assalto foi registrado aqui em Maringá, dessa vez no conjunto Borba Gato. E para falar sobre esse assunto, nós temos aqui o aspirante Nicola, do Quarto Batalhão. Aspirante, pelas informações, os dois elementos abordaram a vítima e levaram a motocicleta dela, uma moto Yamaha Phaser. É isso não? Exatamente. Esse cidadão foi abordado em via pública por dois indivíduos aí também numa moto prata. Né? Foi dada voz de assalto e. Ele não reagiu, né? Segundo informações, não reagiu, mas mesmo assim os assaltantes chegaram a ser violentos com ele. Foi ele, os amigos da vítima tentaram ajudá-lo, mas sem êxito, né? Também foram abordados pelos assaltantes e, infelizmente, foi levado sua moto fezere. Qualquer informação agora que leve à prisão desses dois e também à recuperação dessa moto, a polícia agradece, né? Sim. Logo após o roubo, nossas equipes estavam nas ruas já atentos na procura dessa moto. E qualquer pessoa que tenha informação sobre ela, que possa é, levar a encontrar, encontrar esse veículo aí, ajudará com certeza a polícia militar. Só fazer um 9-0 lá que nós estaremos prontos a resgatar essa moto. Aspirante Nicola, no último final de semana teve uma, uma situação também envolvendo dois elementos armados em uma moto. Eles tomaram de assalto uma motocicleta, uma, uma Honda Titan, inclusive nas imagens que nós estamos mostrando agora, mostra toda a ação dos marginais no pátio de um supermercado aqui da cidade. Pode ser os mesmos ou outros que estão agindo aqui em Maringá, né? Existe, existe a possibilidade de ser as mesmas pessoas até porque utilizam utilizavam motos né a gente repassa as pessoas que transitam na via pública que sempre ficam em, em alerta com esse tipo de cidadão né a possibilidade de ser abordado com é, por moto por pessoas aí com más pretensões é muito grande então sempre agir com prevenção atitudes aí que venham evitar ser abordado por esse tipo de pessoas principalmente nos períodos noturnos aí. A placa da moto foi repassada para nossa equipe. Se você tiver alguma informação que leve à recuperação desta moto e Yamaha Phaser, ligue para a polícia. A placa é AQO 5824. É uma moto Phaser de cor vermelha. Trabalhando com as imagens, o cinegrafista Alan Johnny André Menara para o Maringá Urgente.